É, vamos tampar esses buracos aí, né? 2 furinhos aqui. Já marquei. Bora usar o plasma e vamos pra cima. Vamos ver como é que vai ficar aqui. É, galera, o corte não ficou aquela maravilha, não. Não sou profissional de corte com plasma, maçarico. Nunca trabalhei com maçarico. Mas vai dar pra adiantar aqui o que eu preciso fazer, né? Imagina se eu fosse cortar isso aqui na esmerilhadeira até acertar, né? Pode ver que eu não me preocupei em deixar esse redondinho ali certinho, porque eu vou preencher de solda nos 2 lados ali. Como é uma peça que é só para tampar, para não ficar passando o fogo ali, né? Não tem muita preocupação. Agora eu vou meter solda braba aí com a nossa Halp 305. Vamos ver o que vai dar.